Ai! É isso aí, pessoal. Tô mais uma vez aqui, ó, na Feira do Gado de Dois Riachos Alagoas. Vamos fazer uma pesquisa de preço aqui da Feira do Gado pra vocês ficarem informados, certo? Então, pressionando de comprar e vender, tô sabendo do preço. É só vocês que não é inscrito no canal, pessoal, se inscreva, compartilha. Deixa aquele joinha pra fortalecer o seu canal e ativa o sininho para receber notificações. Lembrando, tá sexta-feira aqui é dia de quarta-feira, pessoal. Hoje é 8 de novembro de 2023, pessoal. É isso aí, pessoal. A gente vai mandar agora aquele alô pra galera que tá aí sempre nos assistindo, deixando os comentários deles, né? Nosso amigo Jason, de Jundiaí, São Paulo. Nosso amigo, os amigos aí de Serra Branca, né? Paraíba. Os amigos aí também de Tangará, né? Rio Grande do Norte. Os amigos aí de Sergipe, tá sempre nos assistindo aí, né? Nosso amigo Luiz de Piau, né? De Piauí, pessoal, né? Tá sempre aí nos assistindo aí, certo? Agradeço aí vocês por tudo. E vou deixar aí, pessoal, os comentários de vocês para no próximo vídeo a gente mandando aí aquele forte abraço para vocês, beleza, pessoal? É isso aí, pessoal. Que garroteira bacana aqui de São Antônio. São Antônio, tem quantos aqui, São Antônio? Tem 17, Fernando. 17 garrotes. É. São Antônio, esses 17 garrotes estão na média de quantos arroba eles? Na área de 9 arroba. Na área de 9 arroba, né? É. Todos, pessoal, parecidos, todos os engotes, né, aí, ó. 2,700. Ah, é, 2,700. Mercadoria de luxo. Pega o pai do Via Gordo. Aí, pessoal. Os companheiros estão cobrando de quanto você vem aqui? A 2,700. A 2.700 real, né? Cobrando tem preço. Cobrando tem um preço, São Antônio. É. Então, aqui tem para reprodutor, tem para fazer umas parinhas também, tem? Fica o que você tem. Tem, Fernando. Para o cabo que quiser, tem. Muito bem. Tem um relógio lá no meio também, pessoal, ó. Todos machos, São Antônio? Todos machos. É isso aí. Oi, beleza? Na hora? O seu Toninho aqui é... Qual que é o pareia dele? Ele e o pareia? As fêmeas, Fernando, agora vende a 2,500. A 2,500, né? Pedindo, né? É, tem as novilhas, né, seu Toninho, aqui? Tem umas vacas. Tem as novilhas, tem as vacas. É tudo pessoal no calo. Essas nuvens fechando quantas roupas, né? Essa amarelinha, essa cinza aí? Passa de 10. 10 arrobas, né? E vale quanto, senhor? A roupa da nuvem nesse jeito aí? 240, 230. Muito bem. Só que o preço da nuvem é igualmente do boi ou tem diferença? O Fernando, é quase emendando, né? Mas é menos uma coisinha do que o boi bom, né? É menos, né? Mas vejo o açougueiro ainda já prefere as nuvens assim, mesmo que mesmo o boi, né, senhor? É. É isso aí, pessoal. Gado bacana do senhor Antônio. Olha aí, ó. Que novilha bacana. Aqui pra aí, ó. Só o luxo. Abra aí. Essa. Azul. Compra as duas aí. A vermelha. Isso aí, pessoal. A vacaria é boa aí, cara. Vou botar um boi junto, pessoal. Pra boi Nelório, né? Pra tirar... Uma bezerrada boa. Olha aí, ó. A vermelha e essa cinzenta. É boa, pô. A nuvinha é gorda, repara. Só a mercadoria de luxo. Só sai bezerro bom, pessoal, viu? Eu vou deixar o contato aí de São Antônio, pessoal. Se vocês tiverem interesse nesse gado aí, né? Vocês ligam pra ele aí, beleza? Pessoal, pensa na garroteira. Esse não é uma garrota bacana aí do amigo aí, ó. E pra aí. Lotezinho, pessoal, aí, ó. Tem quantas aqui, meu patrão? Tem quantas? 12. 12? É. É um gado na média de quantos arroba? Elas? É mais de 4 arroba, 5, né? É verdade. É.
Tem acho que até passa de 5 pouquinhos, não é isso? É. Fica um gado na média de 5 arrobas, uma pela outra. É. Não é assim? É. E o senhor tá cobrando a quanto? Cobrando a 1.500. A 1.500 real. É. O senhor tá pedindo, não é isso? Aí se for voto menos, a 1.300. É verdade. Mais vale, viu? Já valeu o banho, foi? Já valeu 1.600, 1.700. É verdade. É assim mesmo, né? É assim mesmo. A gente tem que acompanhar a feira, não é isso? É. Vamos acompanhar a feira pra ficar tudo certinho. Deus quiser, depois melhora, né? Deus quiser, melhora. A gente estando com saúde é mais importante, não é isso? É. Só pensa numa garrota boa aqui, ó. E aí. Todas são boas, pessoal, né? Olha aí. Só mercadoria de luxo. E aí, pessoal, vocês com pasto sobrando aí, ó. Quebra aí, ó. Abra aí. Vocês com pasto sobrando aí, pessoal, vocês viram as garrotas do seu Antônio no instante, que ele tava cobrando lá o valor, né? Vamos lá, vocês botam as garrotas dessa aí no pasto, pessoal, né? Medicamentozinho, sal mineral no coxo. Pessoal, 6 meses estão igualmente daquela do seu Antônio lá. Agora tem que ter trato, né? Tem que ter trato, né? Soltar lá no pasto e esquecer não. Tem que estar sempre pertinho acompanhando, né? Com medicamentozinho, sal mineral. Aí tem futuro, pessoal, viu? Desse padrão aqui e outra. Comprando nesse tamanho aqui, pessoal, né? Vocês também tá toda separadazinha. Não tem boi por perto, né? Não corre risco, pessoal, de nenhuma, né? E o boi pegar, né? Se boi pegar já era, né? Só que desse tamanho aqui não faz perigo nenhum, pessoal, né? Porque assim, às vezes o pessoal vem comprar uma novilha nesse padrão, né? Às vezes já vai dela, o pessoal prenha, né? Aí fica desigual o lote, não é isso? Tem que tirar. Se não quiser deixar pra vaca, tem que tirar, né? Meu patrão, o senhor deixa contato ou só na feira? O senhor tem contato ou só na feira? É, só na feira. Só na feira, né? É. Ah, pois eu agradeço o senhor e boa feira, viu? Poxa. Valeu, obrigado. Na hora. Valeu, valendo. É isso aí, pessoal. Mais um gado bacana aqui do nosso amigo Senna. Vem pra aí, ó. Tem gado. Só gado bonito, só mercadoria de luxo, e pra aí, ó. Ô Senna, essa garrota aqui, nega, é a quanto? Essa aí eu tô cobrando 2.100 aí. 2.100. É. Essa garrota tá com essa arroba hoje, né? Ela tem uma nova arroba sua. Nova arroba, né? É. Ô Senna, e esses garrotinhos aí? Esses aí é a 3.600 as pareias. A 3.600 as pareias, né? E essas piritinhas lá, as misticinhas lá, a esturinada é a 1.700 cobrando, viu? A 1.700? É, as turinazinhas lá do outro lado. Elas, essas turinas é pra leite, no caso? É, pra leite. É gadinho já mais de leite, né? Isso. Porque quando fala assim, turina, né, já é mais pra leite, não é isso? É. Aí tem essas parinhas também de Nelore, né, ó? Tem, os branquinhos. Puxa também. Quanto, parinha, Nelore? 3.500. 3.500. Olha aí, pessoal, que coisa linda. Vem pra aí, ó. No caso, esses brancos, esse meio vermelhado, é tudo pareia, não é isso? É tudo pareia, é tudo pareia. E as garroquinhas essas daqui, né? É, as turinadas, né? É isso aí, pessoal. Gado bacana aí, viu? Ô Senna, obrigado aí, boa feira, viu? Só mercadoria de luxo, pessoal. E aí, meu padrão? E aí, meu velho? Tudo bom? Na hora. Graças a Deus, né? Olha aí, aqui esse parinha bacana, pessoal. Tá aí, ó. É isso aí, pessoal. Feira de gado aqui de Doiás tem muitas oportunidades, né? Aqui tem pra você escolher, pessoal, né? É só vir aqui na feira. A feira é de quarta-feira, pessoal. Se inscreva no canal, pra estar sempre acompanhando aí. Compartilhe o vídeo com os amigos aí, pessoal. Deixa aquele joinha pra fortalecer o canal, né? E ativa o sininho pra receber notificações. Aí, pessoal, vou deixar o contato aí dos amigos aí, né? Nosso amigo Samuel Vaqueiro. Vai querer sair por os garrotas aí, pelas novilhas, só ligar pra ele aí. Errada boa. Bora, o número é 082, é o DDD, 981-52-3418. Samuel Vaqueiro de Olivença. É isso aí, meu patrão. Olivença Lagoas. Isso. Já durma boa do lado de Olivença, sempre nos acompanhando, viu? Se interessar, vem pra loja. Vem pra loja. Muito bem. É isso aí, pessoal. Um gado bacana aqui do seu Benedito. Seu Benedito, aqui essas três aqui são vacas ou é? É vaca, aqui é vaca. É três no caso aqui, né? Elas estão solteiras ou estão com bezerro? Não, estão mojadas. Essas estão mojadas. Estão mojadas, né? E o preço delas? Você está comprando a quanto? 4 mil. A 4 mil reais, né? É isso aí, pessoal. Três vacas bacanas. Nosso amigo Benedito, todo mojadinha. Vê pra aí, ó. Seu Benedito, essa garrotinha? 1.200. 1.200 reais, né? É
Isso aí. O senhor tem um boi também lá na, tem, na frente? Também, 4 mil. 4 mil reais. Aquele boi da média, quantos arroba hoje? 17 arroba. 17 arroba, né? É isso aí. Gado de luxo, pessoal, viu? É um gado bacana, pessoal. Aí, ó, a vaquinha mojada também, ó. Só mercadoria de verdade. É isso aí, pessoal. Ó, gado bacana do amigo. O patrão é todas as garrotas aqui? É, tudo certo. Tem quantas aqui, Loki? Tem 13. 13, né? É um gado na média de quantas arroba elas? 7 arroba, né? 7 arroba, né? E o preço delas é quanto? 2,100. A 2,100. Você tá pedindo, não é isso? É. Muito bem, pessoal. Aí, ó. Gado bacana aí do amigo aí, viu? Meu patrão, você deixa contado ou só na não, feira? Só na feira. Só na feira mesmo, né? Toda semana você tá por aqui, não é isso? É, isso aí, pessoal. Aí, ó. Gado na moda aí, viu? Meu patrão, obrigado. Boa feira, viu? Isso aí, pessoal, que garroteira bacana aí, ó. Vê pra aí, ó. Só mercadoria de luxo. Ah, pra aí, ó. Ô, oh, de verdade, pessoal, viu? Tem quantos aqui, patrão? Tem quantos aqui, o senhor lembra? É, tem 26. 26 garrotes. 26. É o gado também de quantos arroba? De 10 a 11 arroba. 10 a 11 arroba, né? E o preço deles? Eu tô cobrando a 2,500. A 2,500 você tá cobrando, né? Mas foi o lote fechado. Tem preço para vender. Tem um preço de vender, né? Tem, não. Aqui já tem uns bons para confinamento também. Tem, tá primeiro, tudo no jeito para confinamento aí. É isso aí, pessoal. É o gado de luxo. É de luxo. Abra aí. O senhor quer deixar o seu contato? Bota aí, 9904-3238. Fala com? Dado de Gerinho. Dado de Gerinho. É do Sergipe? Sergipe. É isso aí, pessoal. Gado bacana aí, viu? O patrão, obrigado. Boa feira pro senhor, viu? Sim, senhor. Deus abençoe você, viu? Todo um bom dia. Valeu. Lembrando que aqui também tem muito para fazer reprodutor também, tem? Tem, na hora. Ela luxa aí, toda boa. Todo parado. É, pronto, para confinamento, para a parte que vai botar primeiro. Se acaba quiser, né? É. É só ligar, pessoal, pra endereço. Tem preço para render, para render. Deu o preço, né? Pessoal, aí um gado todo manso vendo aí, ó. Bom, de verdade. Feira do Riacho, pessoal, tem opção, viu? Tem opção, pessoal, é só você vir aqui na feira, conhecer a feira, viu? Abra aí. É isso aí, pessoal. É o que eu sempre falo pra vocês. Feira de Dois Riachos tem opção, viu? Vê pra aí. Ô, João, esse dois boi maior, né? Tá fechando todos os arroba hoje. Rapaz, os cavalos estão fazendo 55. 55 de hoje, né? É. Ô, João, aqui você vende pesado ou como é? Rapaz, eu gosto de vender na tora, né? Na tora, né? É. Aí tá ficando quanto nele de hoje? 14,500. 14,500, né? É. Muito bem. E esses garrotes menores? Esses outros dois menores, o dono deles aí quer 7,500. 7,500 no dois. É isso aí, pessoal, aí, ó. Gado bacana aí, nosso amigo João. E 1.900 eu tenho um boi aí pra vender. Quanto? Eu tenho um boi por 1.900 reais. Por 1.900 reais? Sim. Olha aí, pessoal, vendo aí, ó. E se o cara uma PRA, ainda tem uma história grande. Já tem uma história bonita, né? Tem. Muito bem, meu patrão. Se o cara minha PRA tem uma história grande, pra dar prazer pra quem vai comprar aí. É verdade. E se por acaso não for vender esse gado aqui hoje, vai estar segunda-feira aqui na ficha, tá. É isso? Segunda-feira aqui na ficha. Muito bem, mas vai vender com fenda. Se o gado bom, a gente vende ligeiro. Aí, pessoal, aí, ó. Olhada luxo, tá aí, ó. E aí, pessoal, tô na parte terminal, né? Esse maior já dá pro corte já, tá aí, ó. Só mercadoria de luxo. É dois boião bem criado, viu? Tá aí. Duas coisas boas, primeiro aí. De luxo. Ô, Nego, deixa eu contar, eu tô só na feira. Pô,
Já tem vendido, é verdade. Mas eu agradeço, viu? Obrigado, boa feira aí pra vocês aí. E é um bacana aí, pessoal, do amigo aí, ó. Vamos trocar o quanto aí. 3.500, né? 15 arroba. E esse bitelão grandão aí? Alto, sei. De quem é ele? Sabe quem é? Isso aí, pessoal, aí, ó. O tamanho desses boi aí, ó. Boião gigante. Aí, pessoal, que mercadoria de luxo aí, ó. Olha um bacana aí, vibra aí, o tamanho. Tá vendo aí, ó? Tu patrão, quanto sua roupa desse dois boi hoje? Foi mais do que tá pelado, né? Não, mas, é mais ou menos assim, dá uma média com a roupa aí, uma média. Tem que ser de arroba, né? É um boi cachudo, né? Que é. Boi pra botar no coxo pra eles pegarem mais roubação, né? E o preço deles é quanto? 8.500. 8.500 reais, né? É isso aí, pessoal. Aqui, pessoal, é um boi pra botar ele no coxo, viu? É um boi cachudo, paneludo, não, ó. Vê pra aí, ó. Pra ir pro coxo. Olha pra aí. Primeira de novo. Que cheio, pessoal, viu? E essas novelhas do senhor? É. Tá comprando quanto nela? Essa novelha tá rendendo 3 mil. 3 mil, né? Muito bem. 3 mil reais, pessoal, pra estar na novelha aí. Meu patrão, obrigado, boa feira pro senhor, viu? Valeu. Foi um bravo, pessoal, isso aí, ó, né? Para a feira todinha, como é que fica o pessoal aí, ó. É isso aí, pessoal. O movimento da feira é isso aí, viu? Aqui é um giro bravo aí, viu? Todo mundo para, pessoal. Também é perigoso. Se descer, é perigoso ele pegar, viu? Vai pra aí, ó. Ei, qual é os dois aqui? Qual é os dois aqui? É isso aí, pessoal, é mais um gado bacana aqui do nosso amigo Wilson Araújo. Ô Wilson, aqui é o que? É toda fêmea ou macho? Não, é macho, fêmea, variada aí. Eu penso que é a qual da fêmea? Ué, tem de 1.000, tem de 900. Essa vaca aqui que tá fumando quanto nela? Essa vaca foi vendida. Foi vendida, cara, não foi? Foi. É isso aí. Primeira, pessoal. É isso aí, pessoal. Hoje o movimento aqui tá pegado. Dei bastante gado na feira, né? Fiquei uma semana sem a feira, pessoal, né? Aí deu bastante gado na feira hoje, certo? É isso aí, pessoal. Olha que mercadoria de luxo aqui na feira, aqui, ó. Boião bacana aí, viu? Reprodutor de primeira, né, patrão? Primeiro, é do gado do Paulo Amaral. Foi comprado bezerrinho, eu vi na feira. Isso aí. Aí você foi um reprodutor dele, né? É, aí já tirou uma filha lá e a gente já tá. As filhas de um bom dia só dá mercadoria de luxo, né? Não tem como sair errado, não. É o rei de leite, né? Muito bem. E você tá cobrando quanto nele? Tô cobrando 7.200. Botando aí, ó. Reprodutor de primeira qualidade pra ninguém botar defeito, viu? Eu vim de duas crias. Pariu 7 machos e 15 fêmeas, tá? Olha, no meu terreno. Olha pra aí. Aí é só mercadoria de luxo, né? Segunda muda, novinho crescendo. Novinho crescendo, pessoal. Quero adquirir um boi desse aí, pessoal, né? É só vir aqui na feira de Dois Riachos. Primeira qualidade, viu? Aqui a gente mostra, pessoal, o vaca, mostra a garrota, mostra o reprodutor, né? É isso aí. Dá pra vender.
É meu de verdade. Meu patrão, você usa deixar contato ou só na feira? Só na feira mesmo. Só na feira, né? Mas aí o pessoal estão vendo que tem mercadoria de primeira, não é isso? Verdade. Muito obrigado e boa feira pro senhor, viu? Você também. Valeu. Valeu, valeu. É isso aí, pessoal. Que banho bacana aí, ó. Tá indo aí, ó. Mercadoria de luxo. Aqui na feira de Dois Riachos. Olha pra aí, ó. Banhão bacana aí, o amigo ganhou R$7.200, pessoal, né? Faz pena bater um boi desse aí, pessoal, né? Porque você vê a estrutura do boi, né? O boi pra botar junto com a vacaria, pra tirar bezerro e bezerra, pessoal, né? A vaca que pariu uma bezerra de um boi desse aí, pessoal, não tem como dar errado não, viu? É um rio de leite. Aí, ó, R$7.200 é o valor dele, certo? É isso aí, só dá pra sair aqui na feira, pessoal, pra adquirir mercadoria de verdade. Olha pra aí, pessoal, que mercadoria de luxo. Fica pra aí, ó. Só mercadoria de primeira qualidade, viu? Bora! É todas as garrotas? Tudo garrota. Tem? 17, é 17. 17 também, de quantos arroba? Fechando 6,6. E o preço? Pra vender a R$1.650 aí. A R$1.650? Isso. Agora é só luxo, né? Luxo. Fecha aí, tia. Bora, meu amigo, chama, dá mexidinha na garrota pra o pessoal vender aí. Pra vender a R$1.650 aí, 17 garrota aí. 17 garrota de luxo. Só mercadoria de primeiro, pessoal. Gado bom. Luxo aí, luxo. Gado manso. É isso aí, pessoal. Feira do Gado de Dois Riachos tem opção. Vem pra aí, ó. Bora! Olha, no virado de luxo. É só pasto, pessoal. Só mineral e medicamento, viu? Pra matar as vermes. Né? Olha pra aí, ó. Meu patrão, deixa o contato. Deixa. Diga aí. 9938-6032. É, vai lá com o Leandro, lá no Major Osdoro. Ô, Leandro, aqui já tem um precinho. Tem um chorinho. O lote completo, não é isso? É, sim. Muito bem, completo, patrão. A gente faz uma promoção. Promoção do final de ano. Muito obrigado e boa feira, viu? Aqui, comprador testado. Agora é barateiro demais. Hein? Nosso amigo Dado é testado, não é barateiro demais. Dado do gado. Dado do gado. E quem quiser comprar gado bom, tem a feira também, pessoal. Feirinha de? Cururipe da Cal, hein? É. Cururipe do Cal. A feira lá é dia de? Domingo. E domingo. De manhã. Após, pessoal, você é da região de Palmeiras do Zinho, Itaquarana, Coité do Noia. Cuidado. Pessoal do Igaci, né? É só ir pra feira do gado, pessoal, viu? E domingo nosso amigo Dado tá aí, ó. É desenrolado. Desenrolado, testado e aprovado. Esse apoiador ele não deixa não, porque ele não é doido. Deixa não. Ele vai levar pra Cururipe da Cal, não é isso? É sim. Domingo tá lá, pessoal, viu? Obrigado, boa feira pra vocês aí. Na primeira, valeu. É isso aí, pessoal. Dado bacana aqui nosso amigo Ademar, veio pra aí, ó. Só mercadoria de luxo, viu? E tem pra fazer reprodutor, pessoal. Tem pra formar pareia. Olha pra aí, ó. Só demais, aqui é todos os machos, né? O preço aqui é quanto? R$1.900. Tá aí vendo aí, pessoal? R$1.900 é o valor que tá cobrando aí, ó. Só mercadoria de luxo. Mercado manso, pessoal. Bom da região. Tá vendo aí, ó. Primeiro de verdade, vocês pessoal que gostam de um gadinho raçado aqui, ó, né? Pra fazer aquelas paredes de boi bacana, pessoal. É só vir aqui no quadro da nossa amiga Ademar. Toda semana ele tá por aqui, pessoal, na feira. E é pra ele. Só luxo. Tem outro lotinho ali, pessoal, também. Vou procurar saber aí o preço aqui do lote lá. O lote menor. Né? Vou procurar saber o preço dele. Só demais, aquele o lote lá é quanto? Esse lote, pessoal, é a R$1.800 que ele tá cobrando aqui por unidade, viu? Olha aí, ó. R$1.800 é o valor. Gado bacana, pessoal. Você imagina você com uma fazenda, pessoal, né? Um terreno bom. Grande, seja pequeno, pessoal. Cada um tem suas condições, né? Um gado desse aqui, pessoal. Fica um cercado muito bonito, viu? Olha pra aí, ó. Fica um gado bacana, pessoal. Tá vendo aí, ó.
A R$1.800 é o valor. Vai ficar o contato aí na comigo demais, pessoal. Se vocês tiverem interesse ali, querer esse galo, é só ligar pra ele aí, certo? Tá aí, ó. Só uma mercadoria de primeira qualidade. Aí, pessoal, uma boiada boa aí, ó. Tanto tempo forte. Tanto tempo forte como pra confinamento. Só, é só luxo. Abra aí, ó. Quatro boiões bacana, pessoal. Fica aí, ó. Ô, meu patrão, é uma boiada média de quantos arroba? 3.500 aí. A 3.500. A 3.500? É. Na média de quantos arroba esses boi? 14. 14 arroba. 14, 15. Tem de 11. Tem de 11, tem de 15, né? Tem dois de 11 e tem dois de 14. Aqui é um boi para confinamento. É. Né? Confinar eles quando for com 90 dias. Isso. Tá um monte de boi, não é isso? É. E também já tem algum papá também que estava querendo, não é isso? Ah, até pra touro. Pra touro. É isso aí, só o luxo. Meu patrão, obrigado, boa feira pro senhor, viu? É isso aí, pessoal. Aí, ó. Só mercadoria de luxo aqui na feira de Dois Riachos. Aí, aí. Foi um luxo. É isso aí, meu. Pois é isso aí, pessoal, vou finalizar esse vídeo aqui da Feira do Gado de Dois Riachos Alagoas. Agradecendo a cada um de vocês por estar sempre acompanhando nosso trabalho aí, né? Eu fico grato por todos vocês, certo? Fico com Deus e até a próxima semana, se Deus quiser. Valeu. Abra aí, ó.